Então vamos lá no capítulo 7 dessa noite, leitura mental. Então esse capítulo, ele é um capítulo bem longo e tem bastante coisa interessante aqui para a gente entender, né? Nas questões, a primeira questão que ele pede aqui: em sua opinião, podemos classificar a clarividência de Luciana como mediunidade? Bom, eu encontrei que ela pode ser considerada uma médium clarividente, é isso? Ou uma Sim, vidente? sim. Não, a clarividência, o que que vocês entendem por clarividência? Ela consegue fazer a leitura do que está na sua mente, do que está na sua. Você não consegue esconder as coisas dela, foi isso que eu entendi. Ela entra no seu pensamento e lê tudo que está lá. No subconsciente, Passado e é isso? presente. Mas É isso o está que no ele. texto? Você encontrou isso no texto, Alexandre? O que é? Médium clarividente? É, os Não, conceitos eu aí. pesquisei na internet. Ah. É um tipo de mediunidade que eu encontrei. Porque daí acho que aí tem que ter o conceito, né, de clarividência e mediunidade. Eu não vi isso Sim. no texto. É, no texto realmente não tem, porque é uma questão assim para a gente, até mesmo às vezes, é para a gente buscar em outras fontes mesmo. Certo. Então, se a gente for pesquisar referente a isso daí, é que eu também acabei que hoje não tive muito tempo para pesquisar parte técnica, né? Pegar o livro dos médiuns e olhar, acabei não conseguindo tempo para isso. Mas a gente pode fazer uma breve pesquisa. Ele classifica o médium de várias maneiras, vários tipos de médium. Um deles ele chama de médium clarividente, que é aquele que tem a capacidade de entrar no seu espírito, na sua mente. Subconsciente, vamos dizer. Você não consegue esconder nada dele. Você vê que ela ia vendo tudo que ela ia vendo, ela ia falando, né? Aconteceu isso, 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 isso. Sim. É Ela enxergava impossível tudo. esconder. Chegava até detalhes, né? Todos os detalhes, ela Exatamente. E ela ainda ia dizer mais, né? Porque ele pediu, para, pelo amor de Deus. não. Então, se a gente for fazer uma pesquisa aqui, eu achei um texto aqui que fala sobre mediunidade, clarividência, e diz o seguinte: e clarividência e clareaudiência são empregados na literatura espírita normalmente como sinônimos de vidência e audição mediúnicas. E a gente percebe aqui, né, até pela própria história, que é uma forma de realmente de ver tudo aquilo que está ali gravado na mente daquele espírito. Então, a clarividência, pelo que eu já estudei, assim, é a clarividência por si só. É uma faculdade que o espírito tem. Então, ela tinha, né, nós estudamos em capítulos anteriores que toda essa faculdade que a gente tem, a gente até foi objeto de discussão, mas desenvolve ou nasce com a pessoa. Quer dizer, são as duas coisas. Você tem essa faculdade. E você, à medida que você trabalha isso, você pode ir ampliando essa faculdade. Então você tem assim a predisposição para determinada faculdade, e você, ao longo do trabalho, você vai melhorando. É como, por exemplo, um aprendiz. Você se forma numa escola técnica, você sabe os rudimentos da coisa. À medida que você vai trabalhando na profissão, você vai se desenvolvendo e você vira um mestre. Então, a faculdade mediúnica é mais ou menos parecida. Então, você tem a predisposição e você, à medida que vai trabalhando, você vai ampliando.
Então, acho que todos os casos, inclusive ontem isso foi mencionado também, quando se falou de psicografia, uhum, e a pintura mediúnica, é questão de você desenvolver, até para você não ficar sujeito a ter interferências de espíritos zombeteiros, como eles falam, né? O cara se aproxima do médium, faz ele fazer uma pintura ali qualquer, assina como um Renoir da vida, e na verdade não tem nada a ver. Então, isso você só consegue com trabalho, para você ir se aperfeiçoando. Uhum. Porque à medida que você vai trabalhando e estudando, você consegue perceber se aquele espírito que se aproximou realmente ele tem boa intenção ou não. Uhum. Porque se você tem a sensibilidade, né, mas você não tem a visão, você não está vendo o espírito, como é que você percebe se ele é realmente uma pessoa séria ou não? Muitas vezes pela compatibilidade até fluídica. Sim. Você já sente uma incompatibilidade, sinal que alguma coisa está errada naquilo ali. Exatamente. Ou então, pela quem escreve, pelo texto que a pessoa escreveu, né? Pelo teor da escrita, você percebe se aquilo está certo ou está errado. Correto. É. Ontem, então, inclusive, deram um exemplo que o Chico Xavier psicografava, né? Sim. Então, ele levou alguns anos escrevendo vários textos e foi guardando aquilo. Aí, um dia, ele perguntou para Emmanuel, o que eu faço com aquilo? Ele tinha três malas cheias de escritas. Emmanuel virou para ele e falou assim, queime. Aquilo ali foi treinamento. Ah. E tá ali, você não sabe se é verdade ou não. Então, queime. Hoje em dia, você garante tudo que você psicografa, mas naquela época, não. Ele tacou fogo, três malas de papel. É, tem fundamento, porque foi um treinamento e aquilo ali pode ser só assim, pode ter utilizado de vários espíritos zombeteiros só para treinar ele. Só para contaminar, né? É, à medida que ele resolveu, né? Quer dizer, que ele aprendeu, aí já não tinha mais necessidade de treinar. É. Aí ele já tinha capacidade de discernir o que era certo, o que era errado ali, né? No caso dos quadros, só para encerrar, o cara disse que os pintores mais famosos são os que mais são plagiados pelos espíritos, né? Mas que os espíritos, por mais que eles tentem, eles não conseguem reproduzir detalhes do pintor, da realidade do pintor. Então, sempre que você tiver uma obra de um pintor famoso e você desconfiar dela, peça um especialista para olhar. Se não for do pintor, do espírito, ele vai dizer. E aí você vai ter certeza de que é uma coisa plagiada. Bem interessante isso. Uhum. Sim. É porque os que são especialistas, eles já conseguem, né, perceber que alguma coisa ali não está batendo muito com o que é o correto, né? Sim. Cada pintor tem o seu detalhe, né, na hora de fazer a pintura. Um simples traço lá, o cara é capaz de dizer, não, isso aí não é do Renoir, não é do Monet, não é, não é. Uhum. Então, para a gente só encerrar então essa parte aí da clarividência, ele pergunta como podemos classificar a clarividência de Luciana? É, em sua opinião, podemos classificar a clarividência de Luciana como mediunidade? Daquela forma como ela utilizou, seria mediunidade. Uhum. Então, ela tinha assim, essa faculdade de ver da mente, ler a mente das pessoas. Sim. E aí ela utilizou essa capacidade que ela tinha para uma finalidade que era passar para os demais, né, e para o próprio que estava sendo atendido, as coisas que ele havia feito. Porque a gente sabe que muitas vezes, depois que desencarna, muitas vezes as coisas que a gente fez, a gente esquece. E aí ele serviu para lembrá-lo de tudo o que havia acontecido. Então, foi um exercício de mediunidade. Uhum. Ela utilizou as faculdades que ela tinha nessa finalidade de ajudar a pessoa. Então, toda vez que a gente tem uma faculdade e a gente utiliza isso para um fim de auxílio a alguém, como intermediário, que é o que a palavra diz, né? Que a palavra significa,
É mediunidade, podemos classificar como mediunidade que ela tem, né? Cláudio, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente aprende que o plano espiritual, quer dizer, foi dito até como no dia como tom de brincadeira, não adianta você querer fazer nada aqui embaixo que a sua intenção é percebida. Então eles leem a sua intenção lá em cima. Você não consegue esconder nada deles. E a Luciana tinha basicamente isso daí. E esse tipo de observação que é feita não está relacionada com a evolução do espírito. Uma pessoa ser clarividente tem a ver com a evolução espiritual dela. Tudo bem, ela já estava do outro lado. Mas aqui ela não tinha essa característica, né? É, não fala, eu não me lembro do que fala delas, vamos dizer assim, como encarnada, mas a mediunidade não necessariamente tem a ver com evolução do espírito. Nós temos alguns casos aí de pessoas que são excelentes médiuns, mas não são moralmente evoluídas, Entendi. né? O que que acontece? Muitas vezes você não é uma pessoa moralmente evoluída, mas você vem com esse instrumento para trabalho. É para você. Olá, Roseli. Boa noite, Boa noite. Oi, boa noite. Boa Tudo noite. bem? Só avisando para Tudo, você, tudo. que a gente está gravando, né? E não precisa, Tá bem. obedecer o horário. Se puder, se você não puder entrar no horário normal, pode entrar depois, não tem problema. Não, eu estava preparada, mas meu filho chegou aqui, eles estão com alguns problemas, aí me atrapalhei, desculpa. Ah, não, não tem problema. Mas então, como eu estava falando, a pessoa vem com esse instrumento de trabalho que é para justamente forçá-lo a sair de um condicionamento viciado do passado e tentar melhorar, tentar fazer alguma coisa para alguém. Tentar trabalhar para alguém. Então, por isso que a mediunidade não é só de pessoas moralmente evoluídas. Só a gente vê o caso do João de Deus aí, né? Ah, é. A gente também não tem uma certeza se realmente ele era médium mesmo ou se era um farsante. Mas tem outros casos aí também de pessoas que não eram lá moralmente evoluídas e tinham a mediunidade. Então, isso não é atributo só de espírito evoluído. Talvez até uma forma de ajudar você a evoluir, né? Tendo essa mediunidade. Como você está Sim, trabalhando em prol. é um instrumento para fazer com que você trabalhe em prol do próximo e aí você evolua moralmente. Ok. É. Então vamos lá. A questão número 2, o levantamento dos erros cometidos por Domênico era necessário para o trabalho de auxílio? Eu entendi que sim. Eu entendi que sim também. E auxiliou, fez um feedback lá no. Na memória dele, né? E colocou tudo em pratos limpos. Ou seja, aumentou a. Fez com que ele se conscientizasse de tudo que ele fez. De repente ele não se lembrava, ou de alguma forma ele não sintonizava com aquilo que foi feito, que ele fez em si. E foi uma forma de realmente. Se achava injustificado. Que auxiliou ele a. Oi? Eu não escutei Eu o que você entendi que falou. ele Oi? tinha que realmente. Eu também não. Eu acho assim, ele se achava meio injustiçado, né? É, com Ele certeza. achava que tinha sido feito promessa, né? Mas não lembrava o que ele tinha feito. Relembrar fazia ele aguçar a reflexão dele. Eu até separei uma frase que eu tirei do texto que diz assim: as lágrimas são chuva benéfica que refrigera o coração. Então, a partir do momento que ele estava relembrando aquilo, chorando copiosamente, ele estava ficando mais leve, né? Sim. Então, entendi que esses erros todos que ele cometeu era necessário para ajudá-lo, né? Era uma forma de ajudar ele, relembrar tudo que ele, ah, você fez isso, fez aquilo, fez aquilo. Cair em si, né?
Me veio na mente aquela coisa da memória seletiva, né? Ele se lembrava das promessas de glórias que haviam sido feitas para ele, né? Como Deixava que sacerdote, ele seria recebido no céu, como, né, com todas as glórias. Então, aquilo que interessava para ele, ele lembrava. E mais, ele foi perdoado pelo padre na extrema unção, né? Então Isso, na extrema-unção, ele achou que, ele achou que em 5 minutos ele ia zerar a conta dele, Ele recebeu a absolvição. Foi em 5 minutos. Depois de uma vida inteira, em 5 minutos ele zerava a Não, e conta. o pior que eu lembro, quando eu estava na aeronáutica, estava num salão assim grande, tinha mais de 300 pessoas. Era eu mais 300. Aí a gente tinha aula de religião e eu frequentava aula de religião lá. Aí o capelão, né, que é o padre dos militares, né, aí ele falou: olha, não tem como escutar cada um de vocês em confissão e dar a absolvição, mas eu vou fazer isso de uma forma coletiva. Aí ele deu a absolvição coletiva para todo mundo. Muito Eu bom. achei Todo fantástico mundo isso. Falei: saiu opa, de conta zerada. minha ficha corrida tá limpa agora. Tá limpo. Limpou a ficha em 2 minutos. Pois é. Mas você vê que o que acontece com ele, muitas vezes acontece com a Mas gente também, né? Quantas vezes a gente também tem uma memória seletiva, a gente só se lembra daquilo que interessa pra gente. é verdade. Aquilo que nos incomoda Com ou aquilo que certeza. não nos interessa, às vezes, muitas vezes a gente não lembra, né? Ou a gente faz, né? A nossa memória não, não, não... Faz de conta que não lembra. Parece que é um negócio bem interessante. E a parte ruim é aquilo que a gente fala sempre, né? Quanto mais você aprende, mais você vai ser cobrado, né? Então você esquece disso. Opa! Ele, como Responsabilidade só padre, ele aumenta. tinha aprendido muita coisa, né? Nossa. A gente vai ver ao longo da história, né, o porquê que ele se tornou padre, que na verdade ele não tinha vocação para ser padre, É verdade, é verdade. Isso. né? Ele se tornou padre por uma questão História que a gente triste vai ver aí no ali, final. né? É amorosa. Na verdade, ele tornou a história triste, né? Na verdade, ele não é nenhum injustiçado. Sim. Quem criou Ele toda a foi por um situação caminho. foi ele mesmo, né? Ele fez um caminho totalmente torto, né? Aí tem a pergunta para ele também, né? Até que ponto ele escolheu esse caminho? Porque o espírito pode escolher, né? Que ele vai passar aqui embaixo. Até que ponto foi a Sim. escolha dele? Ser um padre tão pervertido, vamos dizer assim. Sim. Foi um livre-arbítrio dele, né? Isso. E a gente lembrando que isso daqui foi uma história, provavelmente, como o livro é da década de 30, década de 40, é uma história que talvez deve ter sido passado no começo do século 20, talvez 1910, 1920, a gente não tem a data da desencarnação dele. Ou final do século XIX. Mas a gente vê no noticiário que isso acontece ainda hoje, Com frequência. né? Pessoas que não têm a vocação para ser sacerdote e comete esse tipo de situação ainda hoje. Isso que é triste, né? A igreja está cheia de casos de padres pedófilos, né? Então, Essa semana eu ouvi que o Vaticano ele recebe muitas doações, né, do mundo inteiro, etc, etc, etc. E o banco, os bancos do tá Vaticano, na falido. realidade, estão em situação muito delicada. Não só porque diminuiu muito a quantidade de doações que eles recebiam, como eles estão gastando uma fortuna para indenizar as pessoas que recorreram por causa de pedofilia dos padres. Sim. Eu vi essa reportagem também. E quando eu estava lendo, eu pensei, nossa, as coisas não mudaram.
A gente vai ver aí mais para frente que, na verdade, assim, as instituições são feitas pelos homens. E os homens são falíveis, né? Então, infelizmente, a coisa acontece assim ainda hoje por falta de previdência do próprio ser humano. E aqui no caso aqui, os erros cometidos por Domênico, se era necessário para o trabalho de auxílio, sem mostrar as coisas erradas que ele fez, Não tinha jeito, né? não tinha como, porque ele só via a injustiça que ele achava que estava sendo cometida, né, contra ele. Sem Ele não lembrava das coisas erradas que ele fez, efeito. né? Ele não achava justo ele não estar no céu, porque foi prometido para ele vantagens e tudo mais, e simplesmente esqueceu daquilo que ele cometeu de injustiça contra, né? Aquelas mulheres e tudo mais, né? Então, sem isso seria impossível, porque ele estava muito resistente a qualquer tipo de rogativa, né? Ele estava lá rogando praga, xingando, maldizendo Deus e todo mundo, se achando injustiçado. Então, enquanto não mostrasse para ele o que que ele havia feito, ele jamais iria entender, né? Pois é. Sim. E aí, quando a Luciana começa a mostrar as traquinagens dele, aí ele começa a perceber, né? Caiu a ficha. Caiu a ficha, né? É uma expressão antiga, hein? Caiu a ficha, mas é isso aí. Não existe nem mais orelhão, né? Hoje em dia o que Não cai na existe internet. mais. Talvez É, mas deve pudesse ser uma coisa fazer. Hã? até mesmo para um espírito, né? Eu acho que assim, nesse momento deve ser uma coisa muito. Ai, não sei, assim, de você se olhar, né? Porque ele não queria se olhar, né? Ele não queria ver que grande parte do que estava acontecendo com ele era culpa dele mesmo, né? Infelizmente, Sim. né? E eu acho que até pra Sim, gente mas mesmo, não né? é o. Quando faz Sim. olhar para Mas não é o que as acontece, por coisas que a exemplo, gente nas. precisa melhorar, né? O que que acontece quando nas escolas de aprendizes a gente coloca caderneta pessoal? É para as pessoas, né? As Ai, não me pessoas. fala dessa caderneta, que é muito. É justamente fazer as Não me pessoas fala dessa olharem. caderneta. É justamente para a gente aprender a olhar para a gente e evitar que um dia a gente chegue nesse ponto aí do Domênico, né? Ah, Domênico com não fazia certeza caderneta. não. Eu acho que uma vez. Com certeza Caderneta ali passava longe. passava longe. Sim. Então a gente tem que aprender justamente a olhar para a gente, para a gente perceber os nossos erros antes de chegar a um ponto como ele chegou. E aí a gente poder consertar enquanto a gente está Mas aqui. eu não sei você, mas mesmo que eu não escreva na minha caderneta, eu sei exatamente onde eu erro. Gente, é incrível isso. Faz aquela bendita, depois que você a caderneta, parece que você fica, escreva lá, eu sei bem o que eu estou errada. É uma coisa muito estranha. É um exercício de autoanálise que, se bem feito, a gente leva para a vida toda. Sim. É. É verdade. Diria que é excelente. Bota o dedo na ferida. É aquele negócio, né? A gente não muda os outros, a gente só muda a gente mesmo. Sim.
Podemos ir para a terceira? Deixa eu só contar uma coisa. Na época que eu estava lá fazendo o curso, teve um... Acho que no terceiro mês de curso, a gente já fazia... Não, no terceiro mês que a gente fazia a caderneta. Aí teve um incidente de trânsito comigo. Na verdade, foi uma... Eu mudei de uma faixa para outra e não joguei a seta. E aí vinha uma senhora atrás de mim e quando eu parei no sinal, eu voltei para a minha faixa, não entrei na faixa dela, quando eu percebi, ela parou do meu lado, baixou o vidro e começou a me xingar, né? Que se eu estava louco, que ela estava com três crianças no carro, e mas falou. Aí eu peguei, abaixei meu vidro, né, antes que ela começou a falar, quando ela se acalmou um pouquinho, eu virei para ela e falei assim, você me perdoa? Aí eu falei assim, pô, tô evoluindo, porque eu ia xingar muito ela. Quando eu falei, você me perdoa, nem eu acreditei, pô. Aí é um balde de água fria nela, hein? Ela ficou olhando assim com a mão e foi embora. Você praticamente, você desarma a pessoa, né? Exatamente. Não, desarma. A pessoa te xinga, já imaginando que você vai replicar e aí vai entrar naquela briga. Aí quando você faz isso, você desarma a pessoa. Ação e reação. Exato. Não, e no trânsito, você está de parabéns, porque o trânsito é, assim, mais a situação comum a gente perder as estribeiras no trânsito. Sim. Né? Você acha que você nunca errou, né? Nunca vai errar, né? Só o outro que erra, né? Errou, mete o cacete nele. Pois é. Mas o trânsito é uma coisa incrível. Como que a gente... É um exercício. A gente perde a paciência. É um exercício e a gente perde a paciência. Muito fácil. Perde mesmo. Nossa Senhora. Podemos ir para a terceira? Podemos. Sim. Então, a terceira: o fato de Domênico ter sido assassinado serviria como atenuante para suas faltas cometidas? Não, né? Na minha opinião, não. Não, também acho que não. Como? Não tem como. O assassinato dele, na realidade, foi consequência das atitudes dele, né? Eu até peguei um trechinho aqui, na minha versão antiga. Página que tá? Qual? Tá na página 96. 96. É. Mas e na 9? Na 9, eu acredito que deve estar na 97 ou 98. Aqui é o que a gente viu aqui no... Começa quando a Luciana a trabalhar com a mente dele, ela começa falando assim, vejo-vos a derradeira noite na existência carnal. Isso. Acompanho-vos em noite fria, sob fortes rajadas de vento. Aí ela consegue perceber a primeira situação na qual é mostrada da capivara dele, né? Ele indo na casa da mulher casada. Sim. E o marido traído viu isso. Exatamente. Aí, ele já vai largar ela batendo no meio da casa lá. É, aí ele... O marido vai, né, depois no final que o Domênico volta para casa paroquial, ele vai acompanhando o Domênico, acompanhando de longe, né? Assim que ele entra na casa paroquial, ele aparece lá do nada, fazendo aquela coisa de amigo, tudo mais. Uhum. Apresentei ele com um litro de vinho, não é isso? Isso, né? Aí ele leva um vinho, ele coloca o veneno. Aí tem o trechinho aqui na página 96, na minha página 96, ele fala, né? No livro novo, na página 60. À frente de... Na 60? 60? Não, acho que não, peraí, hoje. 97 e 98. Deixa eu ver aqui. No livro novo. Provavelmente é o 97 e 98. Isso. Tá, aqui ele fala, à frente de vasta mesa, bem servida,
experimentais honrado vinho velho misturado a veneno destruidor. Não tivestes tempo para explicações. Ante a vossos gemidos furiosos e roucos, entre esgares de sofrimento, o assassino ri-se e pronuncia aos vossos ouvidos feias palavras de maldição. Aí aparece um outro padre lá, né? Aproxima-se, o assassino chama, né? O outro padre, Pardini, mostra o Pardini. fingindo que ele está passando mal e tudo mais. Aí mais adiante fala aqui, ó: caístes fulminado por síncope singular. Debalde intentais esclarecimento. Vossa destra levanta-se e o indicador aponta o criminoso. Aí o tal do Monsenhor Pardini, né, que é o outro que dá absolvição para ele no, nos últimos momentos. Isso. Então aí, esse é o momento em que ele é, na linguagem moderna, né, ele é finalizado, né? Cancela o CPF dele. Então, cancelou. Aí. O fato de Domênico ter sido assassinado serviria como atenuante para suas faltas cometidas? Não tem como ser um atenuante. Nem sem chance nenhuma. É, mesmo porque, mesmo depois da morte, ele continuou com a mesma mentalidade egoísta que ele tinha, se achando, né, que ele tinha direito a privilégios. Então, isso não mudou nada para ele. Só, vamos dizer assim, pôs um fim na continuidade delitiva dele, né? Então ele não pôde mais continuar fazendo o que ele fazia, mas isso não muda nada para ele, né? Não mudou nada para ele. Não tinha nenhum indício que ele tinha vontade de dar uma volta por cima nisso aí, né? Que você poderia ir pelo caminho, ele foi assassinado, se ele ficasse mais tempo aqui, talvez ele se arrependesse, né? Fosse começar a melhorar o comportamento, mas não tinha nenhuma indicação disso aí, né? Nada, nada. Então, Infelizmente, piorou, né? Porque ele desencarnou, chegou lá e esperava o prometido dele, aí ele se se ele ficasse frustrou mais mais tempo, ele ainda. faria mais besteira, né? Daí ele se frustrou mais ainda, né? Na verdade. Sim. Quando Aí ele falou: mais peraí, do começou a que história dele, amistoso. jamais imaginava isso. Mais do que se frustrou, né? Ele se revoltou, né? Se revoltou, justamente. O Lula falou: mas peraí, cadê aquele que foi, me foi prometido? Aí nos instantes finais aqui, O ele fala céu, uma né? frase. Como ela descreveu lá. Aqui nos instantes finais, ele fala uma frase, né? Eu, pecador, me confesso. Então, ele já, nos instantes finais, ele percebe que ele estava morrendo mesmo. Aí ele confessa. Aí o religioso, que é o Pardini, né? Monsenhor Pardini, fecha-vos os lábios no intuito de poupar-vos e assevera: Domênico, descansa em paz. Ao sacerdote reto, não se faz O necessária a alento derradeiro. confissão. Ainda hoje, ministraste a sagrada partícula. Pede a Deus por nós no céu. Então, ele já achava que o Domênico já ia para o céu. Já ia pro céu, coitado, né? Assim. Olha lá. Em Em seguida, seguida, concede-vos plena concede-vos plena misericórdia. absolvição Nossa Senhora. De de todos. todos os pecados Se da fosse assim, existência ficou uma humana. beleza, hein? Já Mas seria uma pensou? maravilha. Eu Ah. pintava e bordava, deitava e rolava. No instante da morte, ele, ai, Até uma ida perdoa-me. do padre que eu já. Para limpar Ai, minha mas capivara. olha. Eu tenho uma passagem que aconteceu comigo na Igreja Católica. Eu participava de uma formação
E alguém perguntou para o padre: se a pessoa se arrepender no momento da morte, ela é absolvida? E todo mundo ficou surpreso com a resposta dele, porque ele falou que não. Ele falou: não, não é absolvida. Porque ela apronta, e daí na hora que ela morre, ela quer o perdão? Aquilo, sabe o que ficou na minha cabeça? Porque eu falei assim, é engraçado, né? A Igreja Católica, alguns pregam que sim, né? Que se você se arrepender na hora da morte, você sim. É perdoado, né? E esse padre era sério, ele sempre falava que não, ele falou que não. E isso ficou guardado, sabia? Porque eu falei, ele é diferente, ele não é igual aos outros. Mas a Igreja Católica, assim como as outras religiões, tem diversas vertentes, né? Tem diversas linhas de atuação, sim. De entendimento, né? Então, são opiniões bem diferentes. Você vê, tem uma parte da Igreja Católica que não aceita o carismático, né? Que diz que aquilo ali não é catolicismo. Na verdade, sim. A cerimônia é uma pessoa que um espírito lá, etc. E eles dizem que aquilo ali não é catolicismo. É um apêndice da Igreja Católica. É, a gente vê o atual Papa mesmo, né? O atual Papa, ele é um Papa reformista. Ele quer dar uma feição mais humana para a Igreja. Mas sim, os tradicionalistas não aceitam. Ele não é nada conservador, nada. Nada. O Vaticano está cheio de gente conservadora. Está colocando nossa, o pessoal fala que ele é... Para trabalhar. É, o pessoal fala que ele é um Papa comunista, que não sei o quê... Ele é um antipapa, não sei aonde que surgiria um antipapa que iria destruir a igreja. É umas teorias conspiratórias assim que não dá para a gente ter muita, muita credibilidade. Mas realmente tem alguns padres que eles têm um pouquinho mais de bom senso e perceber que não existe lógica nenhuma numa doutrina que prega a absolvição de tudo e você entra com ficha limpa no céu. Não tem sentido. Uhum. Felizmente, tem alguns padres que são assim. Uma igreja que trabalha. Tem alguns que se enganam, né? Tem alguns que se enganam. Dá aquela penitência para você e ele sabe que não está servindo para nada, pô. Se você sair dali, apronta tudo de novo, né? Está indo de encontro ao que Cristo falava, né? Vai e não peques novamente. Então... Você vai ali, reza 200 Ave Maria, 500 Pai Nosso, aí no dia seguinte a mesma coisa. Sim. E não faz sentido, né? O mundo, uma igreja que não trabalha. Aí você vai lá, social, em prol dos que podem menos, uma igreja que não trabalha nessa direção, o mundo está vendo que não faz sentido, né? Peraí. Então, acho que pelo fato dele ter vindo de baixo, assim, ele tem essa visão, eles. Sentiu na pele, vamos dizer, a necessidade básica da humanidade, né, vamos dizer. Né? Então, as diferenças, trabalhar as diferenças, trazer aqueles mais necessitados. Olha para os mais necessitados. Nada aí para aqueles que precisam. Vamos lembrar no século XIII, quando... o Papa, né, se vestia como um rei, um monarca, né? São Francisco foi lá, numa audiência com o Papa, ele expôs aquilo que ele pretendia. E aí, o que o Papa fala? Viver como Cristo viveu é impossível. Então, você já vê a medida que chegou a igreja naquela época, né? Quer dizer, uma igreja que vamos dizer assim, que deveria ser uma igreja que preservasse os ensinamentos que Jesus trouxe, é justamente fazer o contrário. Ainda dizia que era impossível viver como Jesus viveu. Loucura. Podemos ir para o número 4? Sim. Como foi o desligamento do corpo físico de Domênico e o seu despertar após a morte? É terrível, hein, pelo que conta aqui. Dolorido. Ele permaneceu ligado ao corpo físico, né?
Então, no meu aqui, está no finalzinho da página 97. Eu acredito que no de vocês deve estar no 99. Isso. Aqui tem um trechinho. Vocês ligados às vísceras decompostas, coisa horrível. É, aqui eu peguei um trechinho um pouquinho mais anterior, fala assim, todavia de vós prevalece imensa noite. Imensa noite, é isso mesmo. Mesmo. Gritais como o cego ao abandono no primeiro instante de cegueira inesperada. Porém ninguém vos ouve. Relacionais o crime de que fostes vítima, rogais providências contra o matador, mas dos ouvidos humanos agora permanecem noutras dimensões. Buscai o recurso de fugir, mas invencíveis grilhões vos ligam ao cadáver. Ao crepúsculo processa-se o enterramento, abre-se o templo suntuosamente ornamentado com flores roxas. Cânticos tristes evolam do coro de toda a nave cheia de incenso, cheira a incenso. Com grande pompa em todas as minudências, as exéquias, vosso corpo desce ao último abrigo. Entretanto, permaneceis ligado às vísceras decompostas. Então, ele não conseguia se desligar do corpo físico. Muito triste. E a gente sabe que, né, pelo que a gente já estuda, que quanto maior é o apego que a gente tem à matéria, mais difícil é o desligamento. Exatamente. E ele se mostrou uma pessoa extremamente material, né, extremamente materializada. Exatamente. E aí ele tenta, mas ele fica, parece com uma corrente grudado ali no corpo físico. Ele não consegue se libertar. Ele se libertou meio que no susto, né? Logo um pouquinho mais pra frente aqui. Fala que assim, com o sepultamento do corpo, começam para vossa alma infinitos padecimentos. Permaneceis, olha, isso que é interessante, ó, permaneceis atormentado pela ansiedade, pela fome, pela sede, pela dor. Tudo matéria, né? Ou seja, ele não tinha mais corpo físico, mas ele sentia fome, sede, dor. Quer dizer, ele era tão materializado que ele não conseguia, né, se desligar desses, vamos dizer assim, dessas sensações típicas da matéria. Tão materializado que ele estava naquele momento. Exato. E aí chega ele que mais... caixão não tem gaveta, né? Hã? Caixão não tem gaveta. Ah, com certeza. E mais pra frente aí fala assim: estende-vos braços horrendos, né? Aqui fala assim: sinto, porém, que a entidade sofredora de certa mulher... É a primeira situação, hein? Aliás, a segunda, né? É, tem uma outra mulher aqui. Sinto, porém, que a entidade sofredora de certa mulher vos visita o sepulcro. Estende-vos braços horrendo, sob pressão de pavor, conseguisse desatar o laço ainda restante que vos prende ao corpo disforme. Então ele consegue se desprender meio que no fugindo susto, a praguejar. Ele vê a figura daquela mulher, né, que ele também tinha prejudicado. Ele foge de uma mulher que não quis ajudar, né? Sim. No mínimo três aparecem no trecho, no texto, né? No texto. Essa primeira, essa segunda, vamos dizer assim, né? Essa segunda aqui, ela é uma suicida. É aquela que engravidou dele, né? E vai pedir ajuda e ele manda ela embora, ela vai e se mata. Tem um filho de 10 anos. Essa é a depois. Essa daqui, a suicida, ela vai e comunica a ele que está grávida. Isso.
achando que ela seria acolhida e tudo mais. Eu senti assim no texto, assim pelo que fala, que ela era, vamos dizer assim, apaixonada por ele. E ela achava que ele iria acolhê-la. E aí ele propõe para ela um casamento arranjado com uma Conhecia pessoa lá. que ele. Exatamente. E aí ela vai para casa e acaba tomando formicida e vem a desencarnar, né? E o pai dessa moça, sem saber de nada, ainda o procura, querendo entender o porquê que ela tinha, né, como sacerdote, para dar um amparo para ele como pai, né? Porque ele não entendia por que que ela tinha, né, o que tinha acontecido com ela. E nesse texto aí, nessa fase, nessa conversa, ele invoca, né, o sacerdócio para não poder fazer nada. Que ela sugere a ele deixar a batina Sim. para casar com ela. Ele diz, Sim. não, de jeito nenhum. É, porque ela achava Ele que iria iria ficar com ela. exatamente. Até então, ela não tinha, né, como a gente acabou de falar, não tinha caído a ficha que ele só quis se aproveitar dela. Nossa, gente, o que Com a mais frieza dos me... homens de fraseologia brilhante. Ó. Com a frieza dos homens de fraseologia brilhante, invocar o dever sacerdotal como justificativa da impossibilidade. Sim. Ele só se enrolava cada vez mais. Por fim, propuseste a conciliação do problema com um casamento apressado e indigno entre a vítima e o último de vossos servos. Pois é. E aqui ele fala que um pai aflito corre a vosso retiro, Ai, ai. repousante, morrera-lhe a filha, né, misteriosamente. E aí ele fica assim, na verdade a preocupação dele foi, de Tinha repente, se a contado do que filha tinha tinha acontecido, ele só fica tranquilo, não? Né? Vamos dizer assim, fica tranquilo ao saber que ninguém estava sabendo de nada que tinha acontecido. Sujeira não vazou. É. É, não vos Ele fala apruis da que... perda de alguém que vos poderia estorvar a tranquilidade. Preocupa-vos a descoberta de algum recurso, aparentemente digno, que vos conserve a cavaleiro da situação imprevista. Ou seja, tô na boa, né? Não fiz nada. Terrível, terrível. Passou batido. E o que pior, né? É É aqui indignada fala com que essas plagas, chamastes viu? médico. Pelo amor de Deus. Chamastes médico amigo, né? Para dar, tipo assim, De um que ela laudo. morreu envenenada, ela morreu de alguma Covid? doença, Morte né? natural. Como é que é? Romperam, ruptura de vaso do coração. Sim. E aí, na sequência, tem o episódio com o pai dele, né? Sim. Então, o pai dele, nas últimas, confessa, né, que ele teve filhos fora do casamento e que Tudo ele queria mais. reparar o dano feito, distribuindo parte do patrimônio para essas pessoas, né? E aí ele promete, né? Ele promete ao pai que vai cumprir a vontade do testamento, né, de repartir a herança com os filhos ilegítimos, vamos dizer assim, né? Aí aqui diz o seguinte: sepultais o documento em móvel pesado, com intenções francamente hostis aos retos propósitos do desencarnado. Parece-me que ele vos seguiu sempre de perto, reclamando, reclamando. Quer dizer, ele não cumpriu o que ele prometeu ao pai, de repartir a herança com esses filhos que ele teve. E aí o pai depois o persegue, né, reclamando que ele não cumpriu a promessa. Olha só como é importante
quando a gente escuta a promessa de alguém que está prestes a desencarnar, se a gente prometer, cuidado com o que a gente promete. Porque a coisa pode depois complicar para a gente, se a gente não cumprir. Vai aparecer o Luciano, vai acabar contigo. Cuidado com o Luciano. É, nossa. E aí depois na, sequência tem um... Hã? Fala, Clã, pode falar. Ah, o que foi, Rosalie? Não, lendo esse assim, capítulo, eu vi muito, do meu pai nesse capítulo. Não, é uma história longa, comprida, não dá para falar. Mas, assim, aí eu fico pensando que ele está lá definhando, né? Esperando a hora dele partir, né? E para a gente está sendo, assim, muito difícil cuidar dele nessa fase, né? E ainda mais porque a gente prometeu para minha mãe, né? Que a gente ia cuidar dele. Mas ele é muito apegado mesmo à matéria. Ele tem 3 carros, gente, velho, na garagem, a gente quer vender enquanto ele está vivo, e ele não quer deixar de jeito nenhum. Eu falei, a gente vai ter que jogar no ferro velho quando ele morrer, porque não vai nem poder passar o documento, vai, né? Mas é tão complicado mesmo, porque eu percebo, assim, por tudo que eu já ouvi, tudo que eu já li, né, que ele realmente, ele está preso casa, ali naquela, sabe, assim, não consegue largar dessas coisas e vai sofrendo e vai fazendo a gente também, né, sofrer. Mas eu acho que a gente tem que passar por isso também, né? Mas é que ele tá muito grudado nas coisas materiais dele, sabe? Nossa, demais, demais. É muito difícil. Ai, credo. Complicado. Tá, aqui na sequência é um outro sacerdote, né, um outro padre, mais idoso, né? E pelo que eu entendi aqui, sim, esse padre, ele era titular de uma paróquia, e aí ele tenta comprar a paróquia desse, né, desse padre. Sim. Já estava já no final da vida, porque ele quer morrer ali. Sim. E aí ele, os sacerdotes, né, os bispos, né, tudo mais, ele consegue afastar esse sacerdote para uma outra paróquia. Isso. E ele vem a falecer. Era longínquo paróquia. E esse sacerdote começa a persegui-lo também. Né? Cheio de ódio, né? Olha quanta crenca ele comprou. Depois da morte. Não, e ele tinha vontade de permanecer na paróquia também, porque era, se eu não me engano, próximo ao litoral, né? Fazia muito bem para ele. Sim. Aí o Domênico consegue colocar o cara lá nas montanhas, morrer lá no meio do mato. E fica... Nossa Senhora. Você vê quanta encrenca ele arrumou para ele mesmo. Pois é. Nossa Senhora. Aí depois tem uma outra mulher, agora uma terceira mulher. Essa. Essa é aquela que chega com a criança de 10 anos, 9, 10 anos, já doentes, né? E eles, literalmente, solta os cachorros em cima dos dois, né? Da mulher e da criança, né? A criança era filho dele também, foi isso que eu entendi? Era filho dele. Eu entendi isso também, que era filho dele. Eu entendi. Era filho dele. Aqui ele fala, aqui fala assim, invoca, né, a mulher falando, né, ante a frieza de vossa recepção, a infortunada, em palavras sentidas, invoca o passado de leviandades e pergunta se esquecestes o filho que lhe colocastes nos braços. É filho dele, sim. Então era filho dele.
E aí ele literalmente joga os cachorros em cima dos dois, e a criança morre porque estava doente já, né? Estava doendo. E a mulher morre indigente, né? Morre sem recursos, né? A mãe infeliz A desencarna no mãe infeliz desencarna em pavilhão de indigência. com sinistro desejo de vingar-se de vós. A qualquer modo. E aí segue Que na esse desejo sequência. vingança ele permanece, né? É uma lição para a gente entender, né, que a gente não deve criar inimizade nem, né, com ninguém, porque a gente depois vai se lascar. Lembrando aquela passagem de Jesus que ele fala, né? Reconcilia-te com teu próximo enquanto está no caminho com ele. Ou seja, enquanto a gente está encarnado, vamos consertar as besteiras que a gente fez. Porque essa pessoa vai continuar, né, nos perseguindo se a gente não resolver a situação. Ou seja, ele já sabia das coisas, né? Ele tinha plena consciência do que acontece. Nós é que não tínhamos nenhuma consciência do que acontece após a morte. Então ele estava nos avisando: olha, você está aí junto com seu inimigo, reconcilia-te com ele. E depois vai ser pior. Vai por mim, né? E aqui na Não esperava encontrar a Luciana. sequência, aí a Luciana fala, né? Ó, que horror, vejo mais. Diferente mulher de olheiras fundas e negras vestes. Ou seja, tinha mais ainda pela frente. Nossa. Capivara dele era extensa. Distância. Não terminou a observação, todavia, nesse instante, né? Desventurado proferiu um grito terrível, desfaz-se em lágrimas e exclamou, alucinado de sofrimento moral: basta, basta. Não aguentou, não aguentava mais ouvir, né? Não aguentava mais ouvir. Chega! Nossa Chega, tá bom. Já entendi, né? Senhora. Entendi. Nossa Senhora. Já entendi o mal que eu fiz para tanta gente, né? O que é Aí engraçado na é assim, cinco. né? Ele sendo padre. Não, pode continuar, claro. Não, pode falar. Não, então, ele sendo padre, né? Assim, a gente sabe que tem muita coisa que é, não, ele, a história dele, né? Conseguiu nada, né? Mesmo ele sabendo que é bom, que tinha que olhar para as pessoas, as coisas que a gente ouve falar. Ainda assim, ele fazia tudo errado, mesmo em vida, ele sabia que ele estava errado, que ele era A padre, que ele mulher não do podia homem andar casado, sai. ter filho com outra mulher, não sei o quê. E ele ainda foi fazendo tudo isso de uma maneira assim, depois que eu morrer. Então, vou continuar aqui. Fazendo as minhas bagunças, né? Credo. Ele achou que seria perdoado e pronto. Sim. É. A gente vê no final que a gente entende que ele seguiu carreira eclesiástica, porque ele não tinha vocação, é porque ele não conseguiu casar com a Zenóbia. Ficou Né, de que bobeira. era o que ele queria era isso. E aí ele Aham. acabou abraçando a carreira eclesiástica, mas ele não tinha vocação nenhuma para isso. Ele usou a carreira eclesiástica para satisfazer as vontades que ele tinha. Estava errado. Então, ele Mas sabia como, vender um obviamente, que. produto para ele falsificado, aí ele acreditou, né? Aí na 5 fala assim: como podemos compreender a afirmação de Luciana? As igrejas são sempre elevadas e belas. É aí que mora o perigo. Esse trecho está Sim. mais para trás na Logo no minha. Na começo minha... da. É. É bem no começo. Está
Talvez na de vocês seja na página seguinte ao início do isso, capítulo. Isso, na 96 a nossa aqui, né? É, na minha 94. Na minha então, também. Ela fala que assim. Quatro. É, aqui ela fala assim. É, Luciano observou: as igrejas, meu amigo, são sempre elevadas e belas. Consubstanciam invariavelmente o roteiro de nosso encontro divino com o Pai de infinito amor. Ensinam a bondade universal, o perdão das faltas, a solidariedade comum. Mas e os nossos crimes, fraquezas e defecções? Em geral, todos nós, filiados a correntes várias do pensamento religioso na Terra, exigimos que se nos faça justiça. Uhum. Esquecidos, contudo, de que as noções de justiça envolvem a existência da lei. E como ludibriar a lei soberana e inalterável, embora compassiva em suas manifestações? Então, o que ela mostra aqui é assim, a doutrina é boa. A Igreja Católica, ela é baseada no quê? No Evangelho. Tá lá os quatro Evangelhos, para quem quiser ler. Então, só não pratica quem não quer. Então, se você sabe do que tem que fazer e você não faz, não é culpa da instituição. Uhum. É o ser humano que ainda é atrasado e viciado. Então, as doutrinas são boas. Os homens é que as pervertem, né? Usam, muitas vezes, para satisfazer o seu egoísmo. Né? Veja que ela fala as igrejas, né? A vontade própria. As igrejas. No geral, são sempre elevadas e belas. Elas têm conceitos maravilhosos, né? Mas sim. Não adianta ter e você não seguir, né? Lembrando, né, que a palavra igreja vem do grego eclésia, significa comunidade. Uhum. Né? Então não está identificando uma instituição, a Igreja Católica. As igrejas, ou seja, as comunidades que seguem os ensinamentos de Jesus. Então, pode ser qualquer denominação. Uhum. Né? Aí na sexta aqui, é assim, o que faltou ao padre Domênico para que cumprisse verdadeiramente como um sacerdote de Cristo? Faltou ser um sacerdote, né? Tudo. Faltou tudo. O que faltou? Faltou tudo. Faltou exercer o sacerdócio. Você, né? Acabou de falar. Ele seguiu as leis, né? Lá, o evangelho, as coisas certas, fazer... e não ficar fazendo filho um atrás do outro, né? Pois é. É, talvez eu tenha confundido o amor de Cristo com outro tipo de amor, né? Não é esse amor. Oh. É. Mas no caso dele aí, eu acho que nem é amor, viu? Porque ele era muito... Nossa! A personalidade dele é extremamente triste. Egoísta. É extremamente egoísta. Ele só via o lado dele. É. Ele não via o lado dos outros. Só pensava nele, só né? Só pensava nele. Tadinho do padre por causa dele. Então a gente sabe que para quem... quer abraçar o sacerdócio, ele tem que entender que ele vai ter que abdicar de um monte de coisa na vida dele para se dedicar ao próximo. E ele não se dedicou ao próximo, ele se dedicou só a si próprio. Então não tem como ser sacerdote sendo egoísta como ele era. Sim, mas a gente, além disso, nós temos versões aí políticas, né? Atitudes políticas. Se você olhar, se colocar um espelho, refletir, projetar esse tipo de atitude dele no lado político, você vai ver que é um monte de políticos aí com esse perfil também, assim, né? Olhando, né? Projetando isso numa outra, de uma outra forma, né? Sim. É, o político, ele tá um pouco se lixando com o outro, né? Sim. Não deixa de ser um tipo de sacerdócio. Sacerdócio, exatamente. Deveria. Só que, infelizmente, as pessoas se dedicam a só a si mesmas, né? Ah, esse é o ponto. É, na verdade, nós temos casos em todos os... O sacerdócio voltar para ele.
Oi? O que falou, Alexandre? Eu estou dizendo que, assim como o Domênico não exercia o sacerdócio, né, que deveria ser praticar as palavras de Cristo, você tem o caso dos políticos, tem o caso dos falsos médicos, tem o João de Deus da vida lá, que tinha os poderes e extrapolava. Né? Então você tem diversos casos de pessoas que não... Você pode projetar isso para outros perfis e outras... Né? Sim. Se a gente for comparar, o João de Deus é um tipo de Domênico. Exatamente, exatamente. Não tem muita diferença, é quase que um retrato desse padre aqui. Sim. Aí vamos para número 7. Por que foi necessária a presença da mãe de Domênico? Como ela agiu com o filho enfermo da alma? Podemos extrair alguma lição com a mãe de Domênico? Qual? Isso aí já está no outro capítulo, né? Não, está aqui mesmo. Não, está no final, quase no final dele. Sim. A mãe verdade. Aparece... Ele é um capítulo bem extenso. Na página 106, aí... Ele fala, ele vê a mãe. Na de vocês, que é novo, aí deve estar 108 ou 109. É isso mesmo. Que a partir de um... A mãe é mãe. É, a mãe dele exerceu o papel de mãe, sim, né? Para a mãe, é a velha história, né? Mãe é mãe. Então, independente de todo o perfil, todas as atitudes dele, a mãe não abandonou. E a gente vê aqui pelo desenrolar da história que ele só realmente se entregou quando ele viu a mãe dele. Quando ele viu a mãe, exatamente. Né? Então a mãe dele fez um papel primordial aí. Sem a mãe dele, dificilmente conseguiria ele ser resgatado. Então aí tem quando ele, aqui tem um textinho que fala assim: Domênico, que era cego perante nós, ou conseguiu enxergar a recém-chegada. Comoventes gritos alcançaram-nos o íntimo: mamãe, mamãe. Aí nesse trecho aqui eu me lembrei daqueles episódios quando acontece de daquelas pessoas fazer reféns, né? A pessoa tá meio perturbada e começa a fazer reféns. Qual a primeira pessoa que eles chamam para tentar devolver um cara? É a mãe. Sim. Porque nessa situação a pessoa só vai escutar a mãe. Né? Percebe aí, olha. Como é que é difícil ser mãe, viu? Então, realmente, eu realmente faço nem as minhas... meus, vamos dizer assim, eu fico assim, sem o que dizer, porque é uma missão tão difícil, extremamente difícil. E realmente a pessoa tem que ter muita estrutura para ser mãe mesmo, viu? É, já pensou, é uma criatura como essa, né? Só o amor de mãe mesmo para poder... Sim. Né? E acabou convencendo, né? E fez com que ele se... caísse a ficha, né? É. Ele afirma aqui: a justiça divina descobriu-me. Sou um répugo sem perdão, um celerado infernal. De outro passado está vivo dentro de mim. Oh, mamãe, és capaz de suportar-me quando todos me detestam? Isso. Sim. Só a própria mãe seria capaz de continuar amando aquele ser depois de tantos crimes que ele havia cometido. Mas ela declara o amor a ele ainda. E a mãe é assim. Sim. Eu não sei, meu filho, se fosse criminoso, sei que te amo com toda a alma. Né? Sei que sentia profundas saudades da sua presença carinhosa. Desejo enorme de sentir-se de novo junto a mim. Ou seja, ele realmente caiu na... E ele assim, se achava naquele momento como alguém sem perdão, né? É. E aí ela fala para ele: qual de nós não terá sido defrontado pela tormenta da ignorância?
Então ela tenta mostrar para ele que mesmo ele tendo cometido tantos erros, não era impossível dele resgatar esses erros, né? Então não é, ninguém está simplesmente condenado eternamente como as religiões tradicionais costumam dizer, né? Você vai para o inferno e você vai ficar lá para sempre, né? Não é assim. E aqui na página 108, na de vocês talvez seja 110, aí ele fala, continua conversando com ele, que é a pergunta número 8. Domênico se acusa tristemente de malfeitor, réu de crime sem perdão. Como a sua mãe o ajuda a refletir sobre suas escolhas pretéritas e a necessidade da cura definitiva? Como podemos utilizar essa poderosa instrução da mãe de Domênico para o nosso dia a dia? Ela bota até uns panos quentes, né? Foste enfermo, como nós outros. Importante isso, né? Sim. Quer dizer, você estava doente, só que você não Não escutaste conseguia as enxergar. sugestões do mal e cultivaste. Né? Mãe, né? Desequilibraste o coração. Tem jeito. Não te esqueças, porém, que Jesus Cristo é o divino médico. Sim. Aceita tua necessidade de medicação e dirige-te a ele, na súplica sincera de quem deseja a cura real para a vida eterna. E aqui ela fala: somos trabalhadores interessados em nossa própria iluminação. Isso aqui cai bem nessa parte que da pergunta fala, né, como podemos utilizar essa poderosa instrução da mãe de Domênico para o nosso dia a dia. Então, aqui ela fala: somos trabalhadores interessados em nossa própria iluminação pelo trabalho incessante na execução da vontade do Altíssimo. Desenvolvemos nossas faculdades superiores sem abalos e sem milagres, adquirindo valores novos ao preço do nosso próprio esforço na paciente edificação de nosso espírito para Deus. Então, ninguém ganha iluminação do céu de graça. É trabalho, é esforço próprio, né? Até lá, mais para frente, aquela fala: admitirias acaso que apenas o carinho materno me garantiria posição definitiva no campo celestial? Não, Domênico. Horizontes diversos abrem-se para as nossas almas no universo infinito. Nossas existências são dias abençoados de trabalho, em que ao sol do dever nobilitante e às chuvas da experiência construtiva desabrocham e crescem nossas faculdades divinas para a eternidade. Então é trabalho constante, sob sol e chuva. Isso. Não ganhamos nada de presente do céu. Se a gente não tiver nosso Nem o esforço que eu próprio. vou lembra? Hã? Eu me lembro sempre que a Rosa falava: nem essa história de tijolinho é tudo mentira, viu, gente? Não pensa que você está trabalhando e está colocando tijolo no céu, porque é mentira, hein? Nem isso. Mas nem um terreninho. Não. É, a gente vê aqui que realmente as coisas dependem do nosso trabalho. De graça a gente não ganha nada. Minha mãe dizia que de graça só chuva que cai do céu, o resto. E aí ela segue na sequência falando, né? Diversas orientações para ele. Ela fala assim: não te encarceres em ponderações de natureza humana, vendo sacrifícios onde apenas palpitam sublimes oportunidades de ventura e redenção. Não seja a recordação angustiosa dos tempos idos obstáculo insuperável à realização de que necessitas presentemente. Então, por mais difícil que estejam as coisas, não vamos desacreditar. Vamos seguir em frente. E agradecer sempre, né? Muitas vezes as dificuldades estão ali para te ajudar. Com certeza. Com certeza.
Tem só um trechinho que eu queria destacar aqui para a gente terminar. Aí ele começa a falar de Zenóbia, né? Aí ele lembra de Zenóbia, que eles foram prometidos em casamento, e aí acontece que eles não acontece nessa união. E aí ele começa a se lamentar. Aí ele fala: teria ela compreendido algum dia como fui infeliz? Aí ela dá, né, uma chicotadinha nele, né? Ela fala: cala-te, meu filho. Não te presumas o único sacrificado. Não te estribes em fatos humanos, naturais e necessários para justificar os desvarios que te precipitaram nas sombras fatais. Então, tipo assim, ele estava se sentindo um coitadinho, né? Ai, como eu sou infeliz, só eu sou infeliz, né? E aí ela mostra para ela: não é bem assim a história, meu filho. Aí ela explica a história dela e tudo mais. Quer dizer, ela seguiu um caminho que para ela foi difícil, mas não foi escolha dela. Ela foi, assim, devido às circunstâncias, ela teve, né, que casar com uma outra pessoa e tudo mais. A história que não é dado detalhes, mas foi algo que ela se viu forçada. Já ele não. E ela até fala: você seguiu o Ele sacerdócio porque podia você escolher, né? quis. É, foi escolha sua. Aí Exatamente. no final ela ainda pergunta: qual teria sido a verdadeira vítima, né? Então, quem que é a verdadeira vítima? Não é você. Ela deixa bem claro ali acima, né? Quando ela fala. Sim. Esse finalzinho O aqui, muitas vezes, é interessante para a gente, porque às vezes nas dificuldades que a gente passa, a gente pensa, né? Ai, como eu sou infeliz, né? Ai, por que que isso está acontecendo comigo? E muitas vezes não é. Tem muita gente que está passando muito mais necessidade que a gente, e às vezes nem está reclamando. E a gente está reclamando, às vezes está reclamando de barriga cheia. Eu sempre falo isso para os meus filhos. Nós somos privilegiados, porque a gente vê a história de muitas pessoas que têm assim necessidades muito maiores e não estão ali reclamando e falando e chorando, né? E a gente, às vezes, uma coisinha de nada, você tá, ai, meu Deus, ai, meu Deus. E eu sempre falei para eles a vida inteira: olha que tem gente em pior situação. Pois é. Sempre Tá olhe para muito pior. trás, né? Sim. Aquela famosa frase: não chore porque não tens meias, hoje não tem pé. É. Sempre. É. É Exatamente. verdade. É. Mas falando que uma outra coisa também, ele tem o mau hábito de achar que o outro está sempre melhor Melhor que nas você, né? situações. O outro está sempre melhor que a gente. E não é verdade, né? É, a grama do vizinho é sempre mais verde que a nossa. Isso. Mas se você não limpar a janela, né, você vai ficar mais vela verde. É que a gente tem o costume de sempre olhar só para cima. A gente nunca olha para baixo. Muitas vezes de baixo para baixo tem muito mais gente do que para cima. Baixo é a lição, para cima é a inveja, né? Com certeza. É, com Por aí certeza. mesmo, Com certeza. Aí por aí mesmo. no finalzinho aqui, na última página do capítulo, aí fala, né? A venturosa mãe endereçou-nos expressivo olhar de agradecimento, enlaçou-o nos braços como se o fizesse a uma criança enferma, e partiu suportando o valioso fardo em direção à crosta planetária, a desafiar jubilosa e feliz as sombras densas. Oi, só um minuto, filha. Então, provavelmente, pelo que a descreve aqui, ela levou, né, para ele para iniciar um processo de reencarnação, né? Dos dois? Não fala muito no texto aqui, mas dá a impressão que ela vai reencarnar novamente e vai ser mãe dele novamente. É, a impressão que dá é essa, mas no mesmo tempo, como seria? Daria, né?
Ah, não, mas aqui fala que ela leva ele para a crosta, mas aí vai começar um processo todo que vai levar anos, né? Então aí não é Sim. agora. Não necessariamente naquele instante, né? Não necessariamente naquele instante. Bom, gente, por Mais hoje é algum isso. Comentário para a gente finalizar. comentário? Ah, tá bem legal, tá. Tudo certo, então? Bem esclarecedor, assim, bem didático e serviço de lição. Os livros dele, principalmente esses primeiros, né? Primeira metade dos livros dele, são exemplos reais para a gente, né, se espelhar, né? Isso, Muito isso. legal. Vou colocar Interessante. você para pensar. Muito bom. Com É. certeza.